Fala rapaziada do YouTube, hoje eu vou estar fazendo um unboxing desse teclado aqui, ó, Aco Clean Black 575S. A versão ABNT2. Na minha opinião, pode-se dizer que é o melhor teclado ABNT2 que tem aqui no Brasil. E vamos ver se ele é top mesmo. Vou estar gravando aqui a primeira parte, o unboxing, as primeiras impressões, né? Primeiro unboxing aí do canal. Vamos ver aqui como é que faz para estar tirando essa questão aqui. Meu antigo teclado é um Husky. Não é o Blizzard, mano, é o Hellstorm. Esses teclados nem vendem mais aqui no Brasil. A Kabum mudou agora o mecanismo deles lá da marca. Agora é Kabum, né? A Husky eu acho que não faz nem mais teclado, é só monitor. Rapaz, o unboxing aqui é bem premium, viu? Primeiro teclado nesse nível que eu compro, tá ligado? Vou ver aqui o que vem aqui dentro. Aqui vem keycap extra. Nem sabia que teclado da Aco vinha isso, mano. Uns trem aqui pra mudar os, como se diz, os apoios igual do espaço aqui da tecla Enter. Cabozinho tipo C. Eu tenho um cabo coiled aqui, vou usar ele mesmo. Aqui o removedor de keycap, removedor de switch. Aqui, isso aqui é para botar no estabilizador, acredito eu, da barra de espaço do Enter, lembrei agora. Tem um protetor aqui. Rapaz, o bichão é bonito, velho. Nossa, nem se compara. Esse daqui é Switch Red. Nem se compara o digitar. Muito mais macio. Aí aqui, como podemos ver, ele é ABNT, tem o C-cedilha, as teclas, o nub de volume. Aqui embaixo temos os ajustes de altura, esse nível e esse outro nível, mas já tem a borrachinha aqui, né, para tá fazendo o esquema que a gente seleciona se é Windows ou se é Mac. Top demais. Já vou deixar aqui nesse nível aqui, certo? Joguei aqui as coisas aqui pro lado aqui mais ou menos. Vou tirar, desconectar meu teclado antigo. Eu tinha trocado as teclas, eu acho que essas teclas aqui é do Redragon Kumara. Eu acho que eu vou tirar essas teclas aqui e vou colocar nesse aqui, porque essas teclas aqui, quando acende o RGB, pelo que eu vi, ela, como se pode dizer, ela vai ficar as cores, né? Quer ver? Vamos dar uma olhada aqui. Ele acende. Ah, aqui pessoalmente ele dá pra ver certinho. Nos vídeos parecia que não dava pra ver direito que o RGB. Vamos ver se é assim que muda. Aí aqui o modo FN End, muda o modo do RGB. Aqui é só as primeiras impressões, depois eu vou estar complementando esse vídeo aqui. Aqui é aquele modo onda, piscando, lado pro outro. A digitação dele é muito macia mesmo. Nunca tinha digitado em algo tão macio assim, sério mesmo. Aqui pelo jeito aqui, como vocês podem ver, ó, eu achava que ficava muito ruim de ver, mas dá pra ver até as teclas transparentes. Vou estar vendo aí o que eu vou estar resolvendo.
E aí eu vou estar complementando aqui a parte, uma parte desse vídeo que eu vou gravar posteriormente, trazendo mais informações sobre o teclado. Mas aqui a princípio é isso. Teclado muito bonito, muito confortável a digitação. E o melhor, né? A BNT2, tem o nosso querido Cedilha ali, ó. Então esse é o primeiro vídeo do canal, queria trazer um unboxing aí. Vou estar baixando o software dele aqui e vou estar trazendo a outra parte desse vídeo. E aí, caso vocês tenham alguma dúvida, vocês podem deixar aí no comentário abaixo. Aí eu vou estar respondendo vocês ou trazendo outro vídeo mais informativo. Tá para chegar para mim um mouse, esse aqui é o Kissona M600. Ele tava dando uns tilt esses tempos. Aí eu peguei um mouse na promoção agora do 11 do 11 por R$ 60. A Tark Shark, acho que é X1, se eu não me engano, é R1. E assim que chegar eu também vou estar gravando um unboxing para vocês aí. Então deixe seu like, seu comentário e até mais.